Tô pensando em comprar essa aqui, ó, 75 polegadas, porque aí a da minha sala é de 65. Aí vou pegar da minha sala e vou pôr no meu quarto, vou pegar essa da sala, isso aqui, e vou pôr na sala. $450, mano, uma TV de 75 polegadas. É até... Fala galera, como é que vocês estão? Tudo certo? Sejam muito bem-vindos a este canal e este vídeo. Muito prazer, Geraldo Afonso, agora falando diretamente da cidade de Orlando, Flórida. E é o seguinte, estou aqui com a minha família dentro do Walmart para fazer compra. Inclusive, nós já enchemos esse carrinho aqui, ó, cheio e lotado de compra de coisas para a família que nós precisamos. Como nós mudamos tem 4 dias, nós ainda não fizemos compra e... A gente veio aqui no Walmart visitar, conhecer pela primeira vez. Minha família tá bem ali na frente, ó. Então eu vou mostrar pra vocês o que nós compramos, quanto que vai dar essa compra aqui e a impressão que nós tivemos desse Walmart. Será que tem mais coisas? Será que são mais baratas as coisas lá de Boca Raton? Então fica aí no final desse vídeo aí que você vai entender, você vai gostar muito. Vou mostrar os preços de algumas outras coisas e você vai falar, caramba, como é tão barato assim. Se inscreve no canal, fortaleça a gente aí, porque nós estamos crescendo, estamos rompendo, estamos evoluindo e nós vamos trazer informações para vocês de valor e que você um dia também possa chegar aqui e ser feliz com a sua família e ter uma qualidade de vida. Ó, vou mostrar o preço da minha compra completa. Essa compra aqui vai dar uns 15 dias mais ou menos. Carne, pizza, pão, suco, ovo. Aí ó, menino perdido para todo lado, a mulher tá ali. Olha só, para recém-chegado, um colchão, R$178, um colchão de casal, full é casal, amor? Solteiro. Então, um colchão de solteiro, tá vendo? Um sofá básico que vira uma cama, R$198, tá vendo? É um sofá-cama que vira. Um espelho para pôr no quarto, R$18,98. O que mais aqui, ó? Vamos passar nos trem que tiver aqui, ó. Tem esse colchão mais barato também, R$133. Isso aqui é um criadinho, uma mesinha para colocar também as coisas de decoração, R$24,96. Mas quanto será que vai dar essa compra aqui, galera? É, salada, frutas e verduras aqui embaixo, tá vendo? Pizza, café, bolacha, iogurte. Amor, e esse móvelzinho aqui, você viu? Esse daqui é pra quê? Pra pular na... Isso aí, uma decoraçãozinha, tá vendo? Ele fica assim, ó. O que foi que você quer, meu filho? Você quer levantar? A gente já tá indo embora, rapidinho. É, né? O que você achou da diferença do Walmart daqui lá pra onde nós morava? Eu acho que é maior, mais movimentado. Uhum. Acho que tem mais opções também de compra. Você viu o preço? Percebeu alguma diferença no preço ou não? Eu acho que sim, que eu vi os produtos que eu tava vendo, tinha mais barato que lá. Mais barato? As outras coisas eu não sei. Quanto você acha que vai dar esse carrinho? Eu acho que vai dar uns 250. $250. Então, o que que acontece, gente? Esse aqui é um Walmart. Como é em Orlando, tudo é turístico. Então, eles são mais preparados para coisas de turismo. Eu vou mostrar ali na frente. Tá vendo aqueles balões preto, vermelho lá, ó, na frente? Tá vendo, ó? Ali é uma seção só da Disney. Por quê? Porque as pessoas vêm aqui e compram camisa da Disney, caneca da Disney, boné, tudo do Mickey. E vai pros parques. Então, aqui, quem mora aqui perto... Meio que compete com os turistas, né? Porque vai pegar fila. Mas o preço, com certeza, daqui do Walmart de Orlando é mais barato do que lá da região de cima. O custo de vida aqui é mais barato do que lá embaixo. Tem mais colchão aqui, ó, pra você que é recém-chegado. Minha esposa viu uma cadeira, véio, pra me trabalhar. Ó, tem essa de 126. Tem essa aqui, ó, de 29. Essa aqui de 29. Onde que ela viu que era de 70? Deixa eu ver. Que é a batedeira, ó. 299 dessa Kitchen. KitchenAid, muito cara no Brasil essa aqui, viu? Panela, ó, 29, cafeteira, 49 dessa Carry. Então tem muitas coisas baratas, ó. Sofá para você chegar e mobiliar sua casa, $120. Esse aqui, ó, ele vira sofá-cama que eu falei para vocês, tá vendo? Cadeiras, essas aqui, ó, $19 cada uma. Banquinho, 15. Aí isso aqui minha esposa também comprou, produto de limpeza. Esse negócio para os meninos levar para escola. Então assim, é tudo novidade para nós. A gente vai ver pela primeira vez, né? 29 essa cadeira? Talvez mais barato aqui. Mas mais barato? É bem basiquinho, eu acho. Não, muito tempo sentada. É, não, tem que ter pelo menos umas... Mas você viu aquela lá? Eu vi um ali de... Que tem... É, de videogame que tem um braço.
Então, mas ela é 200, cento e pouco, né? É. Mas você viu de 75? Aham. Uh-huh. Ela é mais básica, mas ela... Tá querendo PS5? Ó, PS5, meu brother. Quanto que tá o PS5? Com os controles. 450. Ó, 499 PlayStation 5. 449, não, 450. 450 aqui, ó. Tá vendo? Os controles estão saindo $74 cada um. E os jogos, 69 cada um. Vai ter que ter dois. Deixa eu mostrar as TVs ali. Vou mostrar uma TV pra você aqui, gente. De 75 polegadas. Ó, essa aqui é de 55 polegadas, tá saindo 228, certo? Agora, essa... Amor, 75 polegadas, 450. Ó, da sala, e na pega da sala e põe no quarto. Tô pensando em comprar essa aqui, ó. 75 polegadas, porque aí a da minha sala é de 65. Aí vou pegar da minha sala e vou pôr no meu quarto, vou pegar essa da sala, isso aqui, e vou pôr na sala. $450, mano. Uma TV de 75 polegadas. É até proporcional, né, o tamanho dela. Aqui, ó. Ó, pra você ver, uma de 55. 228. Olha a diferença. Dá um palmo a mais. Mais de um palmo de diferença do preço. Aí tem aqui, ó, de 168, uma de 43. Uma de 40, 124. Essa de 4K também, 268. E essa da Vision 4K, 75 polegadas, 578. É muito desproporcional, cara. Aquelas caixas de som, $89 que fica colorido. Deixa eu ver se tem computadores aqui, celulares, MacBook. Ó. Aqueles Apple Watch, tá vendo? 429, gente. O Apple Watchzinho. 249 esse aqui, ó. O mais antiguinho, esse aqui eu acho que é o mais moderno, né? 429. Vamos ver aqui, ó. Olha os iPad 799, esse aqui, ó. Top dos tops, última geração. Esse aqui 450. Olha os AirPods. AirPods? É. 249 o Pro e 169 ou 99. Esse aqui, ó, o antiguinho. Tá vendo como é barato, cara? E aí vem os outros notebooks, né? 249. 179 esse aqui. Qual marca que é? Da Acer. Os iPads aqui. Caramba, mano. Muita coisa barata. Olha, 249 os notebooks. Mais notebook aqui. Já tive um desse. É bom, viu? Pra começar. 349. Pra começar é bom, viu, gente? O que mais que tem aqui de eletrônico? A TV. Tem esse óculos aqui, ó. Da PlayStation. 549. É o PlayStation Core. É virtual aquele negócio que tem pra jogar. Tem o MetaQuest também. Que tá saindo quinhentão. Quinhentão MetaQuest. É muita coisa, né, cara? Muitas opções baratas que a gente tem aqui. Nos Estados Unidos, no Walmart. Ó, aqueles bonequinhos. Quem gosta de fazer coleção, ó? $11. Tartaruga Ninja. Tem de vários personagens aqui. JBL. 349 essa caixona aqui, ó. Deve fazer um estrago. Ó. Você pode testar o som dela aqui, ó. Testar e pausar. Então vamos lá agora. Procurar minha família. Tô gostando desse Walmart, viu, gente? Se a Marte ficar 3 minutos da minha casa. Ai, agora eu vou achar eles. Ainda falta comprar algumas coisas pro banheiro. E bom que o Walmart tem tudo. Esse é tão completo que tem até ali na frente, ó. Auto Care. Ou seja, vende tudo de carro. Vende pneus, baterias, óleos, lubrificante. Tudo completo de carro. Então, assim, você sai bem mais barato você comprar um jogo de pneu. Ó, vou mostrar pra você ver aqui, ó. Só pra vocês terem noção. Olha os pneus. Os preços. Pneu de caminhonete aqui, cara, $80. Aí tem várias marcas, depende, né, da marca que você quer comprar. Mas tem pneu de carro normal que sai $50. Ó, pneu zero, cinquentão. Tá vendo? Cinquentão, 77. E aí varia do preço e da marca que você quer. Mas, ó, coisas pra carro. Tá vendo ali, ó? Auto Care. Pneus, baterias e óleo. Isso aqui é coisas pra casa. Caixa de ferramenta. Essa caixa de ferramenta completa que vem com martelo, com essas ferramentas todas aqui, ó. Por apenas $50. Muito barato, muito acessível. Vale a pena você ter uma ferramenta dessa, né? Aqui é tudo sobre lâmpadas, extensões, coisa de casa mesmo. Um ventilador por $20. Olha isso. Um ventilador por vintão. Ah, isso aqui é... Tá passando pretinho. Isso aqui é bom, viu? Vou colocar. Vou mandar um desse aqui. Eu gosto de lavar o carro, passar isso aqui pra ficar pretinho.
entendeu? Pra mim, se eu lavar o carro e não passar o pretinho, é a mesma coisa de não ter lavado. Tem outras marcas aqui também, mas eu acho que esse é bom. Esse é bom. Top. Cara, ó, uma... Como é que chama isso aqui? A caixa de térmica, né? Caixa térmica. Ó, R$29,99, cara. Toalhas de R$2,94 ali, ó. Produtos de pesca. Quem gosta de pescar aí, galera? Tá aí, ó. A partir de $9 um murinete que você compra. Bolas de basquete, de futebol. Travesseiro por R$6,96. Bicicleta ali, ó. A partir de $300, $400. Você compra uma bike pra você, seu filho. Brinquedos. São muitas opções. Até... estacionar aqui, ó. Olha isso. R$24,97. Aqueles carrinhos com controle remoto, ó. Tá vendo? Pra você brincar com seu filho aí, fazer trilha. Uma infinidade de brinquedos. Meu filho fica doido quando ele vem aqui. Olha esse carrinho aqui, ó. Tá vendo? Carrinho elétrico. Nem sei por que tá aqui, ó. Carrinho de Fórmula 1. Que massa, velho. Que engraçadinho, ó. Deve ser o quê? Uns $50, $60 mais ou menos. Pintinho amarelinho. Bola de R$2,50. Cara, enfim, vamos lá deixar para o final do vídeo que eu vou mostrar para vocês quanto que deu nossa compra, para vocês saberem. E aí nós voltamos e finalizamos o vídeo. Estamos aqui agora passando as compras, só falta isso. Já tem um carrinho cheio. Será que vai caber tudo? Acho que não, né? A esposa tá ali. Tem esse carrinho ainda que vai ser o suporte. E galera, já tem um valor aqui. Chegou no valor que eu imaginava já. Vai dar... É, acho que vai dar aquilo. Vou mostrar o valor pra vocês daqui a pouco. Só finalizando ainda, falta passar isso aqui, ó. Arroz, água com gás, coca. Tem muita coisa aqui ainda. Vamos lá. Daqui a pouco eu mostro pra vocês, mas tá acontecendo, galera, ó. Galera, chegou a hora da verdade. Passamos a compra lá, olha o tanto de coisa. Lotado de coisa aqui, tem mais. Só, tem coisa de banheiro, ó, que nós compramos de decoração, coisa de comida, produtos de limpeza, água com gás, arroz, né, grande, frango, carne, pizza, tudo isso. Confesso que quando eu vi o preço, eu assustei. Falei, nossa, cara. Mas tem coisa que dá pra um mês, tem coisa que dá pra... Um dia. 15 dias, 10 dias. É, um dia. Uma semana, né? Então eu vou mostrar pra vocês agora, finalmente, quantos que deu essa compra, galera. Dá uma olhada. Olha isso. Pau. $400. $400,73. Sabe quantos que eu paguei de imposto? Apenas 10 dólares de imposto. Apenas 10 dólares isso aqui tudo. Então agora nós vamos colocar no carro e... Foi isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, dessa aventura, dessa primeira impressão nossa aqui no Walmart, primeira compra da nossa família. Não ficou caro, nós compramos quase tudo do zero, porque nós deixamos quase tudo acabar na viagem. Nós compramos arroz novo, feijão, café, a primeira compra da casa, né? Mas tá aí e vamos pra cima e deu tudo certo. Deixa o like aí, se inscreva no canal e vamos pro próximo vídeo e tamo junto. Tchau!